condenar sem provas substantivas, condenar um inocente. É esse o precedente. Faço um apelo final a todos os senadores. Não aceitem um golpe que, em vez de solucionar, agravará a crise brasileira. Peço que façam justiça a uma presidente honesta, que jamais cometeu qualquer ato ilegal na vida pessoal ou nas funções públicas que exerceu. Votem sem ressentimento. O que cada senador sente por mim e o que nós sentimos uns pelos outros importa menos, neste momento, do que aquilo que todos nós sentimos pelo país e pelo povo brasileiro. Peço, votem contra o impeachment, votem pela democracia. Muito obrigada. Silêncio, por favor. Silêncio. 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 Está suspensa a sessão. Saudações democráticas, antigolpistas a todos vocês, começando mais uma live do Prerrogativas aqui. A gente acabou de ver o final da fala da Dilma no Senado, naquele momento fatídico da história brasileira. Estou aqui com o Zé Eduardo Cardoso, felicidade imensa recebê-lo aqui no Prerrogativas. Zé Eduardo, a gente faz um mergulho na história hoje. Vamos fazer um mergulho na história. Aliás, eu devo dizer que, olhando a sua defesa com relação à presidenta Dilma, as falas da Dilma, todo aquele momento terrível que nos levou para essa catástrofe política que agora está sendo finalmente, felizmente, redimida aí por um novo governo democrático, foi um mergulho doloroso, impactante, e trazendo você hoje aqui justamente porque o Tribunal Regional Federal da primeira região de Brasília sacramentou definitivamente que a ex-presidenta Dilma não cometeu crime de responsabilidade, que era o que você falava o tempo todo naquele momento. Então eu saúdo efusivamente a sua presença aqui. Vamos conversar um pouco sobre esse momento e sobre o presente do Brasil também. Zé Eduardo Cardoso, seja bem-vindo. Bem, Conde, é um privilégio estar com vocês, com Prerrogativas nessa live, especialmente para tratar deste assunto tantos anos depois que ele se verificou. Nós estávamos aí em 2016, nós estamos hoje em 2023, e eu sabia que a história recolocaria as coisas no lugar, mas te confesso, não achei que ia ser tão rápido não, Conde. Né? A história recolocou as coisas no lugar. Até que foi rápido, né, foi Zé Eduardo? Rápido. Eu quero, antes de começar a nossa resenha aqui, saudar aqui os patronos do Prerrogativas, professor Celso Antônio Bandeira de Mello, professora Veida Zancaner, o vozeiro da advocacia, Antônio Cláudio Maria de Oliveira e Luiz Carlos Sigmaringa Seixas, grande inspirador que continua vivo no melhor de cada um de nós. Eu queria começar perguntando para você, Zé Eduardo, como é que foi receber essa notícia, enfim, da Justiça, do Tribunal do TRF1 de Brasília, e como é que você vê hoje a situação da democracia no Brasil a partir daquele momento, se a gente conseguiu superar ou ainda falta muita coisa para o Brasil? Zé? Olha, Conde, é um momento bem diferenciado para mim, que tive vivendo todo esse processo, e como eu te disse, eu não esperava que as coisas fossem tão rápidas. Eu não esperava que as forças democráticas pudessem eleger um presidente como o presidente Lula em tão curto espaço de tempo. Eu não esperava que o próprio Poder Judiciário, por vias indiretas, viesse a reconhecer as teses que nós defendíamos desde o início do processo de impeachment. E, portanto, eu não esperava que a história resgatasse a verdade dos fatos e afirmasse a democracia de uma maneira tão, tão veloz. Por isso eu não posso deixar de me surpreender. Mas também é com tristeza que eu vejo isso, porque vamos olhar como foram os fatos. Depois de 2016, depois do golpe, o Brasil entrou num mergulhão perverso
de intolerância, abalo institucional, um conjunto de situações que acabaram determinando a prisão do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que depois foi devidamente anulada, cancelada, que talvez tenha sido o primeiro passo do resgate histórico mais objetivo daquilo que nós vivemos. Depois, nós tivemos ainda, nesse processo, a triste eleição de Jair Bolsonaro. Para mim, que fui deputado e convivi com o Jair ali na Câmara dos Deputados por 8 anos, para mim é algo simplesmente inimaginável o que estava acontecendo. Como também era inimaginável o que aconteceu ao longo do seu governo. E vejo hoje esse projeto antidemocrático sofrer profundos abalos. Vejo a eleição do presidente Lula, vejo o resgate histórico da presidente Dilma Rousseff, hoje presidente dos BRICS, e ao mesmo tempo reconhecidamente pelo tribunal, por vias indiretas, uma pessoa que não cometeu crime de responsabilidade. Então, portanto, eu vejo o Brasil saindo daquele mergulho tenebroso e obscuro que ele passou do ponto de vista democrático ao longo desses anos. Porém, eu não acho que isso esteja dado, eu não acho que isso esteja consolidado. As forças antidemocráticas são muito fortes. E fortes não apenas no Brasil, mas são fortes no mundo. Vamos ter clareza que a negação da democrática, ela é uma realidade mundial hoje. Nós vemos a ascensão dessas forças em vários países, está aí na Itália, está aí a ascensão da extrema-direita na França, em outros lugares, na própria Espanha houve uma situação diferenciada, está aí a eleição argentina, que nos deixa de cabelo em pé. Então, tudo isto mostra que é uma luta que deve ter prosseguimento. Eu mesmo, sabe, quando eu já me iludi no passado. Eu me lembro que quando teve a Constituição de 88, eu era um militante político, sempre, desde estudante, militava no estudantil, eu achava que a democracia liberal estava dada no Brasil, que o Estado de Direito Democrático e Social estava dado. E eu achava que dali para frente era avançar. Todos nós pensamos, né? Nunca pensei em voltar a brigar de novo pela democracia, Conde, como a gente teve que brigar, perder, ser derrotado, vencer. Eu nunca pensei em passar por momentos desse tipo, confesso a minha ingenuidade. Isso cada vez me mostra mais que democracia é algo que eu tenho que lutar, lutar para resistir e lutar para avançar. Nós não podemos nos contentar com o estágio democrático que nós estamos. Nós temos que avançar. E aí a ideia de radicalização democrática, como nunca se coloca com uma bandeira, ou seja, garantir o que temos e avançar para o que não temos. Zé Eduardo Cardoso, olha, deixa eu saudar todos os internautas que estão chegando aqui para acompanhar essa conversa. Estamos ao vivo, 11 horas e 37 minutos, ao vivo pela TVT de São Paulo, em TV aberta. Estamos também nos principais canais progressistas do YouTube brasileiro, canal do Conde, aqui o Ópera Mundi, TVT também no YouTube, TV GGN, TV 247, canal do Grupo Prerrogativas, Poder 360. Ô Zé, tem surpresas para você aqui. Opa. E perguntas diretamente enviadas a mim, com todo carinho, para você responder. Vou começar com a jornalista fantástica que você conhece, que é a Helena Chagas. Vamos lá. Zé, você foi um gigante na defesa da Dilma durante toda aquela época, aquele período tão dramático que nós passamos. Hoje, a própria justiça reconhece que não houve crime, que a presidenta da República foi afastada, sofreu um impeachment e era absolutamente inocente. O que fazer para que episódios assim não se repitam, já que o nosso presidencialismo, o nosso sistema político, ele continuou o mesmo, ele nada mudou. Não é preciso fazer alguma coisa para que tais episódios não se repitam nunca mais na nossa história? Olha, primeiro, nossa, saudade da Helena. Helena, minha companheira querida de governo Dilma, uma jornalista brilhante. Há tanto tempo que eu não vejo e revê-la é realmente um privilégio. E acho que realmente, qual é a grande questão que nós temos pela frente? Garantir a democracia, sim, mas como? Eu acredito que ficar parado na política sempre pode trazer problemas. Nós não podemos nos dar por satisfeitos por termos derrotado adversários autoritários. Então, portanto, nós temos, em primeiro lugar, estar vigilantes, dialogando com a sociedade. Cada vez mais desenvolvemos a ideia de instituições democráticas fortes nos fortalecem, não nos prejudicam, num avançar social. Por que digo isso? Porque às vezes nós mesmos de esquerda
tendemos a ter uma visão um pouco pragmática e oportunista em relação às instituições democráticas. Então, às vezes, eu vejo situações autoritárias contra os nossos adversários e nós as defendemos. Isso é um problema, porque é aquela velha história: pau que bate em Chico, bate em Francisco. Então, o autoritarismo, mesmo que colocado numa perspectiva de valores progressistas, ele acaba tendo efeito reflexo em nos atingir naqueles avanços que nós temos. Então, eu acho que a esquerda humanista tem que pensar profundamente a sua ligação com a defesa de instituições democráticas, o que não significa paralisia. Por que que não significa paralisia? Porque a democracia que está posta hoje é boa, mas não nos satisfaz. É necessário avançar, é necessário não negar a democracia para afirmar aquilo que nós desejamos, os nossos valores, mas radicalizar a democracia, justamente para que, num processo de conscientização social e de participação democrática, nós possamos não só garantir aquilo que temos, mas avançar numa sociedade que lute pela igualdade, que lute pela fraternidade, em que nós não tenhamos a opressão, que nós não tenhamos a dominação. Eu, pessoalmente, hoje, no passado, já pensava diferente, Cone. Eu acho que é perfeitamente possível alcançar-se isso pela via democrática, numa perspectiva de radicalização. Eu, no passado, já pensava que, não, vamos suprimir a democracia burguesa para tentarmos. Eu acho que isso hoje não é o que eu penso. Então, eu acho que defender a democracia significa avançar na perspectiva democrática. Quando a gente para ou nega a democracia, prepare-se para o efeito bumerangue. E por isso nós não podemos ter comportamentos erráticos nem oportunistas em relação à negação das instituições democráticas. É como eu vejo. Zé, olhando para aquele momento, mais uma vez, 2016, 2015, né, o cerco foi tão violento. A democracia estava emparedada pela mídia brasileira, que reverberava, né, essa histeria aí da direita naquele momento. Nós tivemos aquele episódio de o Lula ter sido convidado para um ministério e não poder ir ter ido para o ministério. Quer dizer, foi um cerco muito violento. Olhando para esse momento, lá para trás, você acha que balanço que você faz da sua atuação, da sua condução do processo de defesa de Dilma? Tinha alguma outra coisa que pudesse ter sido feita? Como é que você vê esse momento à distância agora, no presente? Olha, eu hoje, olhando o processo como um todo, eu tenho duas perspectivas. A perspectiva do engenheiro da obra feita, né, que é sempre fácil você analisar a situação no futuro e, puxa, se eu tivesse feito aquilo, se eu tivesse feito aquilo outro, que eu acho que não tem validade alguma, né? Eu acho que, no fundo, você avalia erros e acertos a partir da situação que você vive e das alternativas que estão postas, daquelas informações que você tem. E nessa perspectiva, eu não vejo grandes erros da nossa parte. Claro. Nós tínhamos claro no governo Dilma Rousseff, primeiro, e essa é uma avaliação que eu tinha, nem todos do governo tinham, e eu acho que Dilma se convence disso antes do processo do Senado. Eu tinha absoluta clareza: quando a Comissão de Admissibilidade da Câmara aprovou, sob o comando de Eduardo Cunha, que era presidente da Câmara, o relatório, eu achava que nós dificilmente escaparíamos do impeachment. Por quê? Porque Eduardo Cunha era uma força política que controlava grande parte dos deputados. Nós tínhamos, de outro lado, aqueles que foram derrotados na eleição de 2014, que eram capitaneados por Aécio Neves. Essa junção nos tirava a maioria, e a opinião pública estava em nosso. Se projetando contrariamente a nós. Ou seja, nós tínhamos órgãos de imprensa claramente engajados na derrubada do governo Dilma Rousseff. Na perspectiva, não temos, tenhamos clareza, não necessariamente de um governo de extrema-direita, mas na perspectiva da volta do projeto neoliberal para o Brasil, que o PT tinha truncado. Ora, esta situação me dava uma perspectiva, dizendo: olha, dificilmente nós caímos no impeachment. Então, o que que eu trabalhava no meu interior? Que nós tínhamos que ter como referência maior o Congresso, claro, os senadores, mas também dialogar com a sociedade, porque nós tínhamos que construir a ideia do que aquilo estava ocorrendo era um golpe. Então, eu acho que a nossa estratégia foi correta. Eu me lembro que nós tivemos discussões muito claras. Quando se constata já na Câmara uma composição desfavorável para o impeachment,
A questão que se colocava é: será que nós devemos ter defesa, não devemos denunciar o processo e sair dele? Essa era uma discussão tática que se colocava, ilegítima. E nós defendemos e optamos corretamente, dizer, se nós nos ausentarmos do processo de impeachment, o que vai acontecer é que vai cristalizar a versão que nós somos culpados. Nós temos que disputar passo a passo, temos que disputar ponto a ponto. O juiz é parcial? É. Então eu tenho que gritar mais alto para que a sociedade nos ouça. E isso acabou tendo um resultado cumulativo, não para reverter o final, não, era impossível reverter, não havia como, mas para que nós mostrássemos a nossa razão. Já no final do processo de impeachment, quando, se você vê o discurso da doutora Janaína Pascoal, eu falo depois, o que, que ela fala? Ela basicamente fala, a Dilma não está sendo afastada por esses crimes de responsabilidade. Era a negação da sua própria tese. Ela fala, está sendo afastada pelo conjunto da obra. Como se pudesse ter processo de impeachment por conjunto da obra no presidencialismo? Isso acontece nas urnas, nas eleições. Então, já ali, nós tínhamos conseguido vencer a própria argumentação adversária que não tinha crime de responsabilidade. Isso já era uma primeira vitória, claro. Mas uma vitória que não se traduziu e não iria se traduzir nunca no plenário, porque as coisas já estavam definidas, já estavam acertadas. Então, eu respondo a tua pergunta objetivamente, eu não vejo, com os dados do momento, situações que nós teríamos agido diferentemente. Hoje, olhando para trás, olha, nós podíamos ter evitado uma outra situação, feito isto ou aquilo outro, etc. Mas é muito fácil, depois que as coisas acontecem, você fazer avaliações e conjecturas. Ô Zé, eu vou colocar trechos aqui, inclusive da sua fala na defesa da Dilma no Senado, para a gente relembrar, para a gente reviver, trazer um pouco de emoção aqui também. Aliás, a sua performance foi muito forte do ponto de vista do seu empenho, da emotividade, né, Zé? É verdade. Aquele momento, para você, deve ter sido uma das coisas mais poderosas, assim, né? É verdade. Você se jogava na defesa da Dilma. E olhando, né, hoje, parece que aquilo tudo estava sendo dito e afirmado para a história e para hoje. Quer dizer, hoje faz mais sentido olhar para aquilo lá. Naquele momento as pessoas estavam surdas, não conseguiam entender. É verdade. Olha, deixa eu trazer um trecho. Você quer comentar essa questão? Não, eu só comento rapidamente. Eu acho que você tem toda a razão. Não adiantava, era como conversar com paredes, né? Você não era ouvido. E aquilo, para mim, eu tinha uma responsabilidade muito grande ali, Conde. Eu vou te ser sincero, nós estávamos isolados, né? Eu me lembro que tinha amigos meus que chegaram me ali e falaram, você não pode continuar com esse processo quando for aprovado no Senado, porque a tua carreira, você é um duro, você não tem onde cair morto. Eu tinha um cargo público, vivo bem, eu era procurador do município, né? Mas você não vai conseguir advogar, você não vai pegar um cliente depois disso. E eu falei, cara, não, essas coisas não estão em mim, eu estou certo, estou do lado certo. Não sou de fugir, não, sabe? Não é, eu posso ter muitos efeitos, mas a deslealdade não é a minha, uma característica minha. Então eu permaneci, né? Você estava de corpo e alma ali, você não estava pensando em mais nada, né? Mais nada, ou seja, eu estava do lado certo. Era um absurdo aquilo que estava acontecendo. Eu convivia com Dilma, eu sabia o que estava em jogo, eu sabia quem eram as forças que estavam por trás. Era um projeto político que juntava o ruim com o pior e que queria nos derrubar. Então, ou seja, era uma questão para mim de não é que eu pensei, não, é isso aqui eu vou fazer, ou dou o que doer, o que aconteça, o que acontecer. Com uma característica, eu tinha um senso de responsabilidade, eu não podia errar porque aquele era o meu projeto político, eu não podia errar porque eu estava defendendo a causa certa, eu não podia errar profissionalmente, qualquer erro meu, eu estava destruído, inclusive, eu sou professor, poxa, né? Quer dizer, você imagina o ridículo que eu passaria se eu cometesse erros crassos naquela defesa. Mas, então, isso me deixava, e me lembro quando de um detalhe, quando eu ia começar, assim, a fala final do Senado, que acho que possivelmente acha que você vai colocar, me falaram, ô Cardoso, fica atento aí, não erra não, porque a audiência está maior que a final da Copa do Mundo. Eu te juro que eu tremi, né? Aquela, uma hora e meia para você falar naquela tensão, tá? E tem um dado também importante, eu mudo a minha fala de improviso. E aí não foi uma questão de estratégia, não, foi de emoção, Conde. A Janaína Pascoal fez a fala antes de mim. E ela, naquele momento, ela faz um negócio que me deixou muito irritado. Eu, talvez, em condições normais de emoção, eu ficasse menos irritado e agisse de forma diferente. Porque quando ela fala dos netos da Dilma,
Ela faz uma fala que ela diz o seguinte: estou falando aqui pelos netos da Dilma, para fazer um país menor, melhor para os netos da Dilma, etc. E chora lá, tal, etc. Eu fiquei irritadíssimo. Irritado. Quer dizer que assim que eu me desequilibrei naquele momento. Claro. E nesse momento, o presidente Lewandowski me chama. E eu me conheço. Tá? Eu falei, eu preciso me controlar. Se eu não me controlar, eu vou me desconcentrar. Então, eu tenho que, no início da minha fala, dar uma resposta para ela. Então, o tempo que eu saio da cadeira e vou para a tribuna, eu formulei como é que eu ia encaixar dentro daquela minha sequência que eu tinha montado. E aí eu altero, porque eu falo, a minha ideia era começar a falar de Dilma, torturada, que estava submetida, etc. E eu encaixo a resposta da Janaína naquele momento, não é por estratégia, até que eu achei que ficou bom depois. Mas não é por estratégia, não, é porque para eu responder, para me aliviar da minha irritação, da minha raiva. Então eu chego a falar que os torturadores, né, a ditadura também devem ter dito: olha, menina, estamos fazendo isso para o bem do seu país, porque às vezes os torturadores são tomados de uma crise de consciência, alguma coisa assim que eu falo, mas era para me acalmar, não é? Não é, não. Não, e depois você engata ali Para me acalmar. Aí eu uma engato e volto. sequência realmente muito impressionante. Olha, estamos ao vivo, o Frederico Estevão está aqui, acompanhei a importância da defesa pela presidente Dilma, grande Cardoso para o STF, está aqui sugerindo teu nome. Marilena Garcia colaborando conosco. Vamos lá, então, colocar um trecho aqui da fala do Zé Eduardo, deixa eu localizar aqui. Vamos nessa aqui. Essa aqui, vamos nessa aqui primeiro. Essa é a questão, quer dizer, Eduardo Cunha, né, o grande protagonista. Que momento, né? Vou pedir para você comentar essa fala Na e essa verdade, questão. vamos relembrar a situação. Eduardo Cunha, não preciso nem falar dele. Aliás, eu fui brindado na biografia do Eduardo Cunha com umas 370, 400 citações me xingando. Tá certo? E eu me sinto muito enaltecido por isso, conhecendo o papel que ele teve na história brasileira e quem ele é. Claro. Então, ele me xingou tudo quanto é, que eu persegui, que eu investiguei, que ele era inocente. Bom, uma série de coisas. Não tinha nada disso. A grande verdade é que borbulhava a olhos vistos a atuação de Eduardo Cunha no que diz respeito às situações não republicanas. Né? A Polícia Federal chega naquele processo, por ordem da Procuradoria-Geral da República, e se descobre que ele tem conta no exterior. Eduardo Cunha fica possesso com isso. E deixa claro para Dilma, fala: olha, se não parar essa coisa comigo, eu vou derrubar esse governo. E os recados foram claros. Aliás, eram dados pela imprensa, é só consultar na época. Então, ele exigia, naquele momento, que o diretor-geral da Polícia Federal fosse afastado, que eu fosse afastado do Ministério da Justiça, que ele indicasse alguém para o Ministério da Justiça que pudesse controlar os ataques contra ele. E Dilma falou: não tem conversa com o Eduardo Cunha. A Dilma, olha, é uma pessoa de um. Eu tenho uma admiração, um carinho, um respeito. É uma mulher de uma firmeza, como poucas vezes eu conheci na vida. Eu conheci duas, viu? E tem essas mesmas características, são diferentes. Uma chama Luiza Erundina de Souza, porque eu fui secretário, menino, tinha 27, 28 anos, fiquei 4 anos no governo, sofreu um machismo impiedoso na cidade de São Paulo, um machismo cruzado com a discriminação por ser nordestina, por ser paraibana. E a outra é Dilma Rousseff, que também sofreu machismo, que também sofreu tudo isso. Então, eu me orgulho de ter servido a duas mulheres. Duas mulheres que, sabe, de uma correção, de uma ética, de uma A Erundina, decência. você era procurador da cidade? Como é que eu. Não, eu era procurador do município e fiquei secretário de governo na Prefeitura de São Paulo, que era a Casa Civil. Eu fui 4 anos secretário de governo, dos meus 28 anos, Olha 29 a só, muito 31. jovem, com a Erundina. Muito jovem. E eu era naquele governo. Era um governo maravilhoso, Conde. Porque você imagina você ser colega de secretariado de Paulo Freire. Né, secretário de Educação, o chefe de gabinete é um grande amigo meu até hoje, que é Mário Sérgio Cortella, e depois vira secretário de Paulo Freire. Você ser companheiro de secretário de Marilena Chaui, secretário da Cultura. O nosso ministro de Planejamento era o Paulo Singer, o chefe de gabinete de Paulo Singer era Guido Mantega. Né? Depois, mais tarde, o secretário de juiz foi Dalmo de Abreu Dalário. Era um time, eu era menino, mas eu era um Aliás, dos que essa história conhecia bem a da gestão prefeitura. da Erundina precisa ser contada, né? Precisa transformar em livro. Precisa, precisa. Ela é uma mulher excepcional. Eu fui secretário de governo praticamente 4 anos, saí para disputar a eleição para vereador, a pedido dela, para falar que tem alguém que defenda o governo.
Eu sou candidato a vereador e não me elejo. Eu consegui a façanha de ser candidato a prefeita de São Paulo e não me eleger, mas fiquei surpreendido. Depois eu assumo, depois eu tenho, acabo tendo um desempenho eleitoral muito positivo como vereador. Pois Assim é, foi. como você falou da Dilma, da convivência, muita curiosidade. Eu ia deixar essa pergunta mais para o final, mas você puxou esse tema. Como é que eram as conversas com a Dilma naquele momento? Para composição, conceito da defesa, o estado de espírito dela, porque ela estava muito também de corpo e alma nesse processo, né? Como é que eram as Dilma é uma. conversas com ela? Olha, a Dilma acompanhava par e passo tudo. Aliás, tudo que o governo acompanhava assim. E acompanhava isto com muita racionalidade. Ou seja, ela sofria na pele um conjunto de situações, mas em nenhum momento, eu te digo isso, no processo de impeachment, perdeu a serenidade das discussões. Nenhum momento. Me chamava lá para ter reuniões, para discutir isso aqui, como é que está isso, etc, etc, Que etc, etc. tinha que governar também, né? Ela Tinha que fazer governava, as duas tinha que fazer coisas. isso. Naquele momento, eu já não era mais ministro da Justiça, eu era advogado-geral da União no primeiro momento, depois fiquei advogado privado de Dilma, quando ela é afastada e Michel assume o Ministério Mudo, então eu fiquei advogado privado dela. Era a única causa, aliás, que eu podia pegar, porque eu estava impedido da quarentena, o Conselho de Ética da Presidência da República me liberou para aquela causa, então eu ficava de corpo e alma naquilo. Diariamente eu ia, e até é curioso, porque eu moro relativamente perto do Palácio da Alvorada, até hoje, né? E nós não tínhamos mais carro oficial, eu não tinha carro em Brasília. Então, o que que eu fazia? A Dilma, eu falei, eu vou comprar uma bicicleta. Ela falou, eu tenho uma. Então, Dilma me cedeu uma bicicleta que eu tenho até hoje, né? Uma bicicleta que ela tinha ganho de um prefeito, acho que nos Estados Unidos, até aquela cestinha Ceci que você bota na frente. Eu comprei um capacete, para não dizerem que eu estava, e todo dia eu ia de bicicleta, de manhã e à noite, para o Palácio da Alvorada. Tem até cenas aí do pessoal dos documentários, eu chegando de bicicleta, De tá terno, todo você veio de dia terno, de bicicleta? aí. Às vezes de terno, às vezes não. Mas cheguei de Tá. terno também. Cheguei de terno também, né? Porque quando eu ia, por exemplo, se eu tinha que sair depois, aí eu ia de terno. Mas se eu tinha, eu passava em casa, botava a roupa normal e ia pedalando com o capacetinho lá todo dia. E aí a gente tinha um escritório, assim, o Palácio do Alvorada tem uma capela, né? Assim, e ali na antessala da capela, a gente montou um escritório dos advogados, que era o único que, vamos dizer o seguinte, ainda era remunerado, porque eu estava de quarentena, não podia advogar, então eu recebia o salário do governo federal. Mas os outros eram todos voluntários, né? O Sávio, grande companheiro, o Bruno Espinheira, vários que estavam lá com a gente diariamente preparando a defesa, né? E a parte econômica nos A era subsidiada equipe, pela né? Esther Dweck, é a Esther Dweck, que é ministra hoje do presidente Lula, uma pessoa Tava maravilhosa. a Estadueque tava junto na Era, defesa? estava junto, por quê? Porque ela conhecia como ninguém as acusações, porque ela As trabalhava na questões, parte do exato. orçamento, então ela dava a parte que eu não entendia chongas, que era essa parte financeira. E eu traduzia para o juridiquês os argumentos que a Esther me passava. Então, era um trabalho diário, Dilma acompanhava pessoalmente tudo. Né? E eu tenho um episódio para contar para vocês, que é um testemunho bastante interessante do quem é Dilma. Quando eu termino esse discurso que você botou ali, depois de 1 hora e meia, eu estava exausto, literalmente exausto, e eu desço, e tinha vários senadores, estava a Gleisi Hoffmann, o Lindbergh Faria, estava a Fátima, que hoje é governadora do Rio Grande Grande do do Norte. Norte, não, tinham vários parlamentares lá, né, que estavam lá juntos, a Cátia Abreu, vários, vou até Simone esquecer os Tebet nomes. estava lá. Né? E aí eles estavam chorando, eles estavam literalmente chorando. Eu chego, abraço eles, e na minha sensação era o seguinte: acabou, né? Eu já fiz o que eu não tenho mais atuação nenhuma, agora é voto. E eu me permiti chorar pela primeira vez nesse processo. Eu desabei, porque eu sou uma pessoa muito controlada, mas se eu abro, se eu baixo a guarda, vai a emoção. E eu comecei a chorar com ele, só que eu esqueci de um detalhe, quando eu tinha uma coletiva com 400 jornalistas naquele momento. E quando eu falo, Cadu, você tem que estar coletivo, eu chorando, eu falei, eu não vou conseguir parar de chorar. Porque eu me conheço também, eu liberei a água vai, né? Falei, Abriu a meu Deus, torneira. como é que eu entro numa coletiva antes do resultado chorando? O advogado chorar antes do resultado é confessar a derrota. Você não pode fazer isso, né? Oh, meu Deus, a sorte que tinha tanta gente, eu não conseguia me locomover, a coletiva era um pouco mais longe, e eu fui Até pensando você naquilo chegar que eu ia lá. dizer, que eu ia dizer, porque eu falei, não, eu não tenho como parar de chorar, eu não vou parar de chorar. A primeira pergunta vai ser, por que você está chorando? Você sabe que perdeu?
Né? Eu tenho que responder alguma coisa minimamente inteligente. Podia estar chorando de felicidade também, né? Mas, infelizmente, não era. Então, me lembro que eu cheguei, mas, obviamente, eu cheguei, a primeira pergunta, você está chorando porque você reconheceu que perdeu? E eu falei, olha, eu estou chorando porque eu não perdi a minha humanidade e quem é humano reage diante de indignidades. Né? Zé, alguma coisa assim. O Brasil inteiro chorou com você naquele momento. Eu estou lembrando de mim, né, assistindo aquele processo, foi realmente muito... Mas aí vem o que eu quero contar, Conde. Ah. A hora que eu termino a coletiva, toco o meu telefone, Dilma Rousseff. Ô, Cardoso, que choradeira é essa, hein? O que é, presidente? Eu estou vendo que você está chorando. Você é falso. Você deve ter pegado um cigarro para se queimar, para chorar, né? E, assim, era a maneira que ela tinha de me confortar, de me consolar e mostrar firmeza. Tipo, não se abata. Né? Brincando, me dando energia. Impressionante, esse fato nunca vai sair da minha cabeça. Ela ria. O que ela falou? Que é cigarro? Você deve ter pego uma bituca de cigarro para se queimar, para sentir dor e chorar, né? Porque você. Por que você está chorando? Não, é aquela coisa. E ria. O que ela passou combatendo a ditadura, foi presa, torturada, perseguida, né? A gente falava assim: esses deputados estão achando que vão intimidar essa mulher? Não. Se eu vivesse uma guerra, eu queria ter a Dilma como general me comandando. Porque ela foi de uma firma. Olha, ela era atingida, acusada, sua imagem arrebentada, desqualificada em todos os sentidos pela imprensa. Ela não por adesivo de automóvel? Não. E esse dia, para mim, é marcante. A hora que ela percebeu que eu me abati, né? Que eu comecei a chorar, ela. Ô, Cardoso, que ele tava. Olha, que eu tinha. Não chora, não. Chora, não. Você deve estar fingindo. Você fala, brincadeira, chorar por isso? Não passa isso. Impressionante. Zé, mais uma pergunta especial para você aqui do nosso querido Paulo Vanuc. Vamos lá. Ô, querido Paulo. Ministro José Eduardo Martins Cardoso e colega Gustavo Conde, todo mundo que está junto aqui na sala, nesse diálogo tão rico, de uma semana tão importante, porque finalmente cai por terra todas as falsidades jurídicas construídas em torno das pedaladas à base do impeachment, o golpe do impeachment, que abriu caminho para o horror do período bolsonarista, que foi pavimentado como estrada pelo período Temer. E a pergunta que faço não é para constranger, porque sei de diálogos permanentes seus hoje com um dos autores do pedido de impeachment, e também defendo que na democracia conversemos com adversários, mas a pergunta é, fora do mundo jurídico, como é que fica? Hélio Bicudo está protegido pelo manto da morte, mas Janaína Pascal, ela continuará dando aula para os alunos da Faculdade de Direito, que já foi de Castro Alves, de certa maneira de Luiz Gama, dizendo o quê? Que o Poder Judiciário errou e que ela estava certa? Pode isso? Uma pessoa ensinar numa das mais importantes escolas de direito, historicamente, do Brasil, as gloriosas arcadas do nosso glorioso 11 de agosto, deveria haver algum tipo de impedimento para que essas pessoas, praticando crimes, que não são crimes, talvez, no direito penal, mas, digamos, são crimes históricos, são crimes de lesa pátria, são crimes éticos. E Miguel Reale também nisso. Sem esquecer a bancada do PSDB no Senado, porque a gente fica com a imagem de que o impeachment foi uma construção de Eduardo Cunha, foi na Câmara. O processo político-jurídico transcorre no Senado. E sem a atuação da bancada tucana no Senado, não teria acontecido esse golpe que preparou o caminho para o fascismo de Bolsonaro, para o horror de milhares de mortes que poderiam ter sido evitadas na pandemia. A pergunta é,
Esperemos dessas pessoas um pedido de desculpas à nação, ao povo brasileiro. Dirão publicamente: erramos, ajudamos a construir um contexto de horror para o Brasil que, felizmente, o voto popular e a liderança de Lula conseguiram resgatar. Reconhecerão eles que violaram direitos humanos individuais de uma cidadã chamada Dilma Rousseff, sua cliente, no processo em que você se pautou por uma brilhante defesa? É a minha questão para esse debate. Obrigado. Paulinho, querido, sempre combatente, guerreiro. Sabe, Paulo, eu vou falar uma coisa interessante. Os principais articuladores políticos, eu não falo dos advogados que foram expressão disso, mas os principais articuladores políticos sofreram uma consequência perversa nas suas respectivas vidas. Eu fico vendo, por exemplo, Eduardo Cunha. Eduardo Cunha era uma pessoa que tinha uma ambição e queria ser presidente da República. Eu não escondi isso de ninguém. E ele teve uma queda brutal, foi preso, a sua imagem está absolutamente, irreversivelmente comprometida, não se elegeu deputado federal. Ou seja, eu acho que a vida política acabou, que talvez seja a pena mais cruel para um homem ambicioso como ele. Aécio Neves, um dos grandes articuladores, sofreu as consequências. Ele falava do governo corrupto, ele falava da cleptocracia. Acho que o telefone do Zé tocou, então vamos aguardar consequências alguns segundos aqui. Da sua própria. Ô Zé, desculpa. Oi. Deu uma oscilação aqui no som, mas acho deu que é uma oscilação. Voltou. Aécio Neves sofreu as consequências, um efeito bumerangue daquilo mesmo que ele falava. Ele que tinha ambição também presidencial, tudo queria derrubar Dilma para ser o presidente, hoje tem dificuldade de se eleger deputado federal e não sei até quando vai continuar a se eleger. Uma situação delicada. Michel Temer, que foi o grande beneficiário, não saiu bem da presidência, saiu como o presidente da história mais mal avaliado, ainda é incensado por certos setores conservadores e neoliberais, mas seguramente não tem a menor condição de encontrar uma situação política diferenciada depois do seu governo. Acho que é um primeiro ex-presidente da República, se for candidato a deputado federal, também não se elege, possivelmente. Eu acho que por isso nem arrisca. Em síntese, eu costumo brincar e falar que tem uma praga do impeachment que parece que atingiu com efeito ricochete as pessoas. Relativamente àqueles que atuaram como advogados, eu não nego ninguém. Miguel Reale é uma pessoa que eu já era amigo antes do processo de impeachment, lidou bem com o Miguel, nunca pensamos parecido em muitas coisas. E no processo de impeachment aflorou uma divergência, ele tinha suas convicções, eu tinha as minhas, estivemos em lados opostos. Mas durante o processo de impeachment, eu nunca deixei de ter uma relação cordial com o Miguel, falamos algumas vezes, inclusive. Duramente no processo, mas pessoalmente, inclusive, em situações como os advogados fazem nos processos em geral. Nós nunca perdemos essa relação. Recentemente, Miguel teve posturas na defesa da democracia muito corajosas, muito, muito importantes, e recentemente um artigo dele, inclusive, defendendo que havia base para uma prisão preventiva de Jair Bolsonaro. Claro, Janaína é um outro perfil de atuação, acho que eu nunca tive assim, uma relação tão próxima com Janaína, e ela tem a sua forma de ver o mundo. O que eu diria a vocês é que eu acho que essas pessoas não avaliam que erraram. Tá? Não avaliam. Eu acho que erraram feio. Mesmo com decisões aqui e acolá, eu acho que elas não avaliam que erraram. Então, esperar delas uma autocrítica não vai acontecer. Eu acho que eles não têm condições de perceber o seu próprio erro histórico. Tá? Acho eu. É claro que isso é a partir do meu ponto de vista. Eu não sou neutro. Então, eu acho que deve ficar para a história, para a consciência deles, avaliar o que aconteceu naquele período. Se alguns dias eles se convencerem que erraram, eu não tenho certeza. Eu tenho certeza de que talvez alguns deles, como o Miguel Reale, falará errei e tal. Mas eu acho que eles não estão convencidos que erraram.
Eu sei que muita gente que atacou Dilma nas redes sociais, por exemplo, Felipe Neto é um deles, inclusive ele falou isso aqui com a gente no Prerrogativas, né? Pediu desculpa. Muita gente pediu desculpa, se retratou. Quanto a essas personagens, Zé, eu acho o seguinte, eles realmente, como você disse, estão a reputação, né, do ponto de vista histórico, da história do Brasil, está intoxicada. Agora, eles estão tranquilamente lá nas casas deles, fazendo os trabalhos deles e tudo mais, né? Isso talvez, né, fique um gosto amargo, né? Pessoas que, por exemplo, Janaína Pascoal, praticamente uma sabotagem da democracia brasileira, né? Paga, né, para fazer isso. E hoje tudo bem, está aí, inclusive, agora não está mais na TV, mas estava como debatedora ali. Faz parte do jogo também a gente ter que tolerar e ver o julgamento da própria história, né? Acho que é isso que você coloca. É isso. Você sabe que, no fundo, Conde, eu posso me enganar, né? Mas eu acho que as penas da história são mais severas que as penas dos humanos. A pena histórica é perversa, porque ela atinge biografias, ela desperta situações que as pessoas que, em certos momentos, tiveram atuações, não esperariam jamais vivenciar. A pena histórica equivale a um desterro da história. Isto é muito grave em relação a pessoas que tinham certas perspectivas. Vamos para mais uma pergunta especial aqui, agora a jornalista Denise Assis, para o José Eduardo Cardoso. Vamos lá. Boa tarde, ministro. Como vai? Eu gostaria de saber, Dilma Rousseff foi eleita por um caminhão de votos democráticos, depois de tudo que ela passou e que o senhor presenciou, qual seria a sua providência jurídica para compensar a ex-presidenta Dilma Rousseff? Ela concordaria em pedir alguma compensação por todo esse sofrimento? Obrigada, um abraço, boa tarde. Zé. Eu tô sem áudio agora, viu? Você não ouviu a pergunta dela? Não ouvi a pergunta. Não, desculpa, sem áudio, eu vou colocar. Eu vou tirar o meu fone aqui. Ela falou muito baixinho. Alguma coisa aconteceu que parou. Mas você tá me ouvindo? Muito baixo. Eu vou desconectar o meu fone. Peraí, vamos ver se vem. Isso, pode ter acabado a bateria do seu fone. Não acho, ele tá carregado, viu? Tá carregado? Tô ouvindo perfeitamente, né? Vamos aguardar, você vai deixar. Alguma coisa aconteceu com o áudio, porque na fala da Denise, ele... Ô Zé, você está me ouvindo agora? Voltou, agora estou. Você está me ouvindo? Deixa eu colocar aqui... Perfeitamente. Só um segundo, eu vou colocar a Denise de novo por outra via aqui no nosso aplicativo. Só um segundo, deixa eu localizar aqui... Tá aqui. Vamos ver se agora você ouve. Me sinaliza aí se você estiver ouvindo, tá? Fechou, tá bem. Boa tarde, ministro. Como vai? Eu gostaria de saber, Dilma Rousseff foi eleita por um caminhão de votos democráticos, depois de tudo que ela passou e que o senhor presenciou, qual seria a sua providência jurídica para compensar a ex-presidenta Dilma Rousseff? Ela concordaria em pedir alguma compensação por todo esse sofrimento? Obrigada, um abraço, boa tarde. Agora deu certo, né, Zé? Deu certo, agora eu ouvi perfeitamente. Questão da indenização, né, Digão? Da indenização. É uma questão que está em aberto, né? Teria que verificar, inclusive, um eventual prazo prescricional para uma ação. Eu não sei se Dilma gostaria de ter uma ação indenizatória que implicasse numa reversão em pecúnia para ela, a não ser que isso fosse destinado a alguma coisa, né? Não sei, ela nunca me manifestou essa situação. Você continua sendo advogado da ex-presidenta? Sim, continuo sendo advogado. O que eu sempre fiz, né? A Dilma saiu com muitos processos, não é?
alguns de natureza criminal em alguns estados, etc. Então, eu sempre contei com a colaboração de alguns colegas que voluntariamente assumiram essas causas. E, então, por exemplo, tem ação em São Paulo, um inquérito policial. Alguns advogados amigos cuidam, outros em tal lugar, outros advogados amigos cuidam. Tem algumas questões que a envolve que eu cuido pessoalmente. Por exemplo, vou até Porto Alegre, quarta-feira, tratar de uma questão pessoal dela. Então, eu continuo muito, falo com ela quase que diariamente, converso muito com ela, é uma grande amiga minha. Eu não sei se ela pensa numa ação indenizatória, se nós temos condições, inclusive, de prazo prescricional para fazer, talvez já tenha até ultrapassado, porque seria o ideal, não seria, seria fazer quando tem uma situação como essa que a justiça deu, que pegaria esse tipo de coisa. Não sei, mas é algo a se conversar sobre se existe essa possibilidade. A Dilma agora, ela parece muito feliz como presidenta do Banco dos BRICS, né? Assim, a gente vê pela... Aliás, depois do golpe, eu me lembro que a expressão da Dilma, antes de ser afastada de uma vez, de ser golpeada de uma vez, era uma expressão dura, de dor, né? Quando se deu o golpe, né, ela abriu um sorriso. Eu me lembro disso. Você se lembra? Quer dizer, saiu o peso. Acho que ela até saiu declarou peso. Isso para alguém, né? Saiu aquele peso da chantagem, né? O Conde, era muito difícil. Foi um período muito difícil. Foram meses muito difíceis. Muito difíceis. Você vê uma pessoa sendo atacada, sendo traída por amigos, pessoas que ela nunca esperava ser golpeada, porque às vezes tinha uma relação histórica e foi golpeada de uma forma cruel. Pessoas que iam lá e faziam juras de fidelidade política e no minuto seguinte iam votar contra ela. Declarações na imprensa odiosas, um machismo muito forte atingindo a sua pessoa. Então, olha, eu acho que quando terminou aquilo tudo, ela se sentiu aliviada. Eu me senti aliviado. Né? Eu tinha, veja só que coisa curiosa, porque nós tínhamos um drama, uma das soluções estratégicas que nós tínhamos a fazer. Eu tinha que entrar com uma ação judicial para discutir a falta de causa do impeachment. Tá? O correto, e vários juristas falavam isso para mim, por que você não entra com esta ação? Óbvio, eu não sou um imbecil. Eu fui auscultar primeiro as possibilidades de êxito que nós tínhamos, porque eu tinha um problema. Se eu entrasse com aquela ação e perdesse, ia usar contra nós. Está vendo? O Supremo Tribunal Federal diz que tem causa. Claro. Então, eu tinha um problema de não barrar o meu próprio discurso de defesa. E via com grande pessimismo, naquele momento, essa discussão, até porque havia uma postura conservadora, que se confirma a posteriori, a meu ver, conservadora do ponto de vista jurídico, que diz que o Supremo não poderia examinar essas causas. A meu ver, está errado, os autores mais modernos dizem que pode. A Constituição brasileira fala que nenhuma lesão de direito ficará afastada da prestação do Poder Judiciário. Isso me autoriza a discutir a ilicitude das causas do impeachment, aquilo que eu falaria de a falta da justa causa ou do motivo para o impeachment, que é um pressuposto de validade, não de análise política do processo do impeachment. Bem, não vou entrar aqui em juridiquês, mas eu estava convencido que isso podia, mas eu tinha um problema, porque se o Supremo desse uma sapatada nesse ponto, reconhecendo a autonomia do Congresso Nacional, para decidir, que eu faço agora? Né? Então, nós avaliamos e falamos, nós vamos entrar nisso, como não há possibilidade de êxito diante dessa postura jurídica mais conservadora ocorrer, vamos entrar depois. Então, quando eu termino o impeachment, eu viajei, eu estava retomando a minha vida acadêmica e terminei o mandado de segurança, que nós entramos alguns dias depois, em Madrid, inclusive, né? Porque eu fiquei trabalhando em Madrid, eu tinha aqui a Salamanca, a universidade, fui um pouco antes, para ter até tranquilidade, fiz o impeachment, demos entrada nesse impeachment e o resultado foi aquilo que eu dizia que ia acontecer. Ou seja, o Supremo tomou a postura mais conservadora, dizendo que não podia examinar aquela situação. Né? Inicialmente, tendo como relator o Teori Zavascki, que ele não dá a liminar, mas sinaliza que era uma questão complexa. Depois, mais tarde, com o falecimento dele, a relatoria passou ao ministro Alexandre de Moraes, que veio, então, a confirmar aquilo que era a minha expectativa de origem em relação ao mandato, que se fosse interposto antes, nos traria um problema político muito delicado. Porque eu sabia que o impeachment aconteceria, então nós tínhamos que dosar as medidas para nós não termos situações políticas colocadas ao nosso desfavor. Não é?
Nós vamos reforçar mais argumentos adversários. Então, esta situação toda mostrou para mim que, quando eu terminei aquele mandado de segurança, alguns dias depois, eu me senti aliviado. Falei, acabou a minha missão, né? Agora eu não tenho mais o que fazer, do ponto de vista do impeachment. Eu tenho que lutar pela democracia no Brasil, lutar pela história, etc. Mas aquela pressão brutal saiu das minhas costas. Se era assim comigo, imagine com Dilma Rousseff, né? Estava no epicentro de tudo. Né? Natural, absolutamente natural que ela tenha se sentido mais tranquila depois da... quando você não tem mais jeito, você, o que não tem remédio, remediado está. E aí, deixar também, né, Zé, a história cumprir o seu papel, o seu que papel. É o que foi e que cumpriu. Aconteceu. E cumpriu. Cumpriu o seu papel. Quer dizer, o governo do golpista foi um desastre para o país, né? O país começou a empobrecer, tudo que a Dilma Rousseff falou, inclusive eu quero colocar aqui um trechinho da fala dela depois daquela sessão, para a gente assistir aqui, o golpe é contra o povo. Vamos ver juntos aqui, Zé, vamos lá. O golpe é contra o povo e contra a nação. O golpe é misógino, o golpe é homofóbico, o golpe é racista. É a imposição da cultura da intolerância, do preconceito e da violência. Peço às brasileiras e aos brasileiros que me ouçam. Falo aos mais de 54 milhões e meio de votos e pessoas que assumiram e consubstanciam esses votos, que os depositaram nas urnas, me aprovando pela segunda vez para a presidência da República Federativa do Brasil. Falo aos 110 milhões que participaram dessas eleições, que saíram de suas casas e que foram colocar o seu desejo, o seu interesse e aquilo que aspiram para o Brasil dentro da urna indevassável. Falo principalmente aos brasileiros que, durante o meu governo, superaram a miséria, realizaram o sonho da casa própria, começaram a receber atendimento médico, entraram na universidade e deixaram de ser invisíveis aos olhos da nação, passando a ter direitos que sempre lhes foram negados. E foi muito impressionante no meu mergulho também nesse período, né, para a gente fazer esse encontro aqui, que é que também os discursos mais impactantes da Dilma Rousseff foram feitos ali, né? Ela tinha a dimensão, você de um lado na defesa, e ela também trazendo e prevendo, e tudo se concretizou. Infelizmente, tudo que ela previu ali, né? A corrupção. É impressionante. Impressionante, né, Zé? É impressionante. E você sabe uma coisa que eu aprendi com isso tudo, vivendo a vida? Que o que diferencia uma pessoa de Estado de um político comum não é a reação diante da vitória apenas, é a reação diante da derrota. Porque é esta que a pessoa de Estado, sabendo se comportar, prepara-se para que aquilo que ele acredita ocupe o lugar devido na dimensão política correta do futuro. Pode até não ser durante a sua vida, pode ser depois, ou pode ser rápido, como aconteceu com Dilma Rousseff. Você veja a diferença da queda de Dilma e de Bolsonaro. E olha, Bolsonaro não teve impeachment, tá? Ele não ganhou uma eleição. Dilma Aliás, Rousseff. É uma das coisas, desculpe te interromper, sem querer interromper, já interrompendo, Zé, mas assim, a Dilma sofreu impeachment e o Bolsonaro não, é uma coisa... É inacreditável. É só no nosso Brasil uma coisa dessa. Mas veja que interessante, Dilma tem um processo injusto, indevido, em nenhum momento optou por fazer qualquer gesto que pudesse comprometer as instituições democráticas. Poderia ter tentado fazer? Poderia. Poderia ter tentado organizar como as organizações tabajaras bolsonaristas tentaram fazer no dia 8 de janeiro? Poderia. Teria até mais legitimidade constitucional para fazer, claro, mas não fez. Fez um discurso sóbrio, saiu altiva, foi para o seu posto e continuou a lutar fortemente pelo aquilo que ela acreditava do ponto de vista de um Brasil democrático em que ela tinha sofrido um golpe. Claro. Jair Bolsonaro, ao revés, é isso.
Percebeu que ia perder? Vamos deslegitimar a eleição, vamos fazer arruaça, vamos atacar o Supremo. Vamos... No fundo, é a diferença entre a pessoa que é estadista comprometida com a democracia e um tresloucado que efetivamente não tem nenhum comprometimento com as instituições democráticas básicas. Quero dar um outro exemplo importante. Lula. Lula foi preso. Preso. Ele não fez nenhuma arruaça. Havia lá tese das mais diversas, eu estava presente naquele momento, e Lula foi de uma serenidade, de uma sobriedade, que se ele não tivesse tido naquele momento, ele não voltaria a ser presidente da República. Então, nesses momentos diferenciais que você vê as pessoas de Estado. O ato maior de protesto do Lula foi aquela missa, que foi uma missa maravilhosa, que foi um verdadeiro ato de protesto que, no fundo, aplainou a sua volta democrática. Fosse outra reação do presidente Lula, como alguns até aventavam, eu acho que dificilmente nós teríamos recuperado a nossa credibilidade institucional para podermos voltar e Lula ser o presidente eleito. Então, você veja como, às vezes, as derrotas para os estadistas, para as pessoas que têm ideais, são mais importantes até do que as vitórias, porque é nelas que você demarca quem você é e quem você não é. Zé Eduardo Cardoso aqui no Prerrogativas, mais uma pergunta agora da professora de Ciência Política da UFRJ, Maíra Goulart, para o Zé. Bem, primeiramente eu queria parabenizar o senhor pela defesa brilhante que o senhor fez à presidenta Dilma em relação aos ataques misóginos que a extrema-direita dirigiu a ela. Porém, o que eu quero falar aqui é das responsabilidades para além do campo da extrema-direita. Por que a extrema-direita foi responsável por essa violência em relação aos ataques a Dilma Rousseff, por essa misoginia, né? Isso tudo já está claro. Mas o papel da extrema-esquerda, de partidos e movimentos de esquerda radical, que não somente em 2013, durante as manifestações, que a princípio não tinham caráter oposicionista, mas depois ganharam, em 2014 e 2015, no Fora Todos, que depois, em 2016, se torna o Fora Dilma, e agora, mesmo agora, né, em relação ao arcabouço fiscal, estão adotando posturas oposicionistas que acabam abrindo espaço para que essa extrema-direita prolifere, se estruture e se organize. Eu gostaria de ouvir um pouco sobre a responsabilidade desses grupos de esquerda radical nessa dinâmica. Aqui, olha, Maíra, um pouco mais para a conjuntura atual, né? A Maíra fez uma pergunta excelente que exige alguma reflexão da nossa parte. Em primeiro lugar, vamos pegar a questão exclusivamente sobre o machismo. A Dilma foi vítima do machismo, não tem dúvida nenhuma, isso é claro, é evidente. Basta verificar os discursos que eram feitos, os ataques que eram feitos a ela, que seguramente não seriam feitos naquela dimensão, naquela proporção e naqueles matizes que foram colocados se ela fosse um homem. Claro, não tenho a menor dúvida disso, eu vivenciei e acompanhei isso, ponto. Também tenho que dizer o seguinte, Dilma foi vítima de um projeto neoliberal, porém, infelizmente, alguns setores da esquerda não se posicionaram, a meu ver, como deveriam para evitar esse avanço. Alguns setores da esquerda, e eu não falo só da esquerda radical, eu falo de uma esquerda pragmática que achava que Dilma Rousseff não ia bem no governo e que, então, portanto, será que o impeachment é um mal? Isso eu cheguei a ouvir de companheiros. Será que não é melhor para o PT ter esse impeachment? Claro, eu fico abismado quando eu lembro dessas situações de pessoas fazendo reflexões dessa natureza. Claro, quer dizer, o extremismo e o pragmatismo exacerbado, eles se fundem, claro, e levam a situações de colaboração com os projetos dos adversários. Eu me lembro de Lênin quando dizia que o esquerdismo é a doença infantil do comunismo, e poderia dizer que o pragmatismo é a doença adulta daqueles que efetivamente acreditam mais nos seus horizontes do que nos seus projetos. Então, esta situação somada, eu acho que deve fazer muitas pessoas terem uma autocrítica em relação ao extremismo e ao pragmatismo, em todos os momentos. Né? Ou seja, imaginar que o impeachment sem causa pudesse ser melhor para a esquerda e para a democracia brasileira é de uma asnice histórica e política inconcebível
por mais ausência de horizontes e de princípios que as pessoas têm. Da mesma forma, o esquerdismo exacerbado, ele acaba motivando pontos de encontro com aqueles que desejam efetivamente combater a transformação numa perspectiva humanista. Então, essa pergunta ela exige, inclusive nos dias atuais, uma reflexão. Claro, será que as pessoas não se dão conta que política é a arte do possível? E que, embora o possível deva ter um horizonte daquilo que hoje é impossível, ele exige uma análise da correlação de forças para saber como se seguir e como se fazer. Claro, não adianta eu, com as minhas simples ideias, imaginar que as minhas ideias, por serem belas e maravilhosas, transformam a realidade e mudam as relações de força. Claro, e é engraçado que, às vezes, eu vejo frequentemente marxistas fazendo isso, que, de certa forma, é a negação da análise da realidade objetiva. Ou seja, ter utopias é fundamental para alguém que é de esquerda e é transformador. Agora, imaginar que a sua utopia substitua, no caso concreto, as relações de forças do possível, é de uma estupidez, de uma ingenuidade incomensurável. Ou seja, eu caminho para a minha utopia vendo o que eu posso fazer. Claro que eu posso errar nessa análise. As pessoas são falíveis, a gente erra, não é? Eu podia ir mais, fui menos. Eu devia ter ido menos, fui mais. Agora, eu não posso, sempre dentro dessa visão extremista, dizer que tudo está errado e que as minhas ideias resolveriam tudo. Tem pessoas que acham, e aí eu falo do extremismo, que basta ter a caneta que você modifica o mundo. E a caneta que eu falo é a caneta do governo. Isso é uma bobagem completa. Não adianta ter caneta e não ter tinta. Ou seja, eu tenho a caneta, mas eu tenho que pensar na tinta que vai dentro, porque senão some a tinta. Então, esta realidade, às vezes, falta um pouco à esquerda, que caminha, muitas vezes, entre um pragmatismo exacerbado e uma ingenuidade absoluta. Eu acredito que a maturidade da política é aquela percepção que uma pessoa que quer mudar sabe que quer mudar naquela direção, mas avalia o presente com cuidado para saber se aquilo que está fazendo é adequado para chegar àquele horizonte. Porque se eu não tiver força suficiente na correlação que está posta para caminhar na direção da minha utopia, eu vou fazer uma bobagem, eu vou fazer um erro, eu vou prejudicar a minha própria utopia. Zé, mas deixa eu te provocar aqui. Às vezes, claro. Será que a esquerda, não é bom a esquerda fazer umas bobagens de vez em quando? Há bobagens que resolvem, há bobagens que destroem. A vida é assim, não é matemática. Porque a esquerda, não, desculpa te interromper, mas assim, a conjuntura, sobretudo depois que o PT, depois que a esquerda chegou ao governo brasileiro e fez uma revolução social, nós sabemos disso, as estatísticas mostram, não precisa fazer muito esforço, a esquerda se institucionalizou muito mais. Concordo. E aí tem um fenômeno também global. Quer dizer, quem tem o discurso da revolta, que é um discurso sedutor, persuasivo, não é mais a esquerda. Ou, pelo menos, agora a gente sabe que o Lula é um fora de série, né? E ele meio que empatou esse jogo. Mas as coisas ainda estão nesse sistema. A esquerda respeita as instituições, a esquerda é republicana e a direita quer explodir tudo. Zé, como fazer? Concordo integralmente com você. E esse é o dilema que nós temos, né? Porque, na verdade, as esquerdas, historicamente, estou falando do Brasil, compactuaram com o establishment. Compactuaram com situações... Inclusive, nós temos setores da esquerda que se tornaram neoliberais, não é verdade? Ou seja, que foram cooptadas pelo neoliberalismo. Isso é uma traição. É uma traição de classe, é uma traição de princípio, é uma traição fundamental, mas se converteram no neoliberalismo. Então, nós temos hoje neoliberais humanistas, né? Veja que interessante. O que mostra a hegemonização do campo neoliberal, inclusive assumindo situações de esquerda, né? Na defesa de valores, na defesa de situações humanistas, né? Essa situação é muito grave, porque o neoliberalismo ele ocupou todos os espaços. Qual é a saída que muitas vezes a esquerda vê? A radicalização sem pensar no presente, sem pensar na correlação de força. É um erro. O que também não quer dizer, e esse é o desafio, que a esquerda deve ficar absolutamente acomodada nas instituições e não ter um mínimo de ousadia. Transformar é ousar, mas transformar não é ser burro, tá certo? É olhar a realidade, tá? Ousadia é uma coisa, burrice é outra, loucura é outra. Claro. Então, agora, isso é difícil, esse meio termo, onde não é fácil. É aí que você acerta e erra.
A gente está numa ebulição conceitual, né? Inclusive, como um pesquisador de linguagem, eu percebo problemas na própria produção do sentido no mundo todo, né? A linguagem está numa crise, né? Uma crise de confiança, vamos dizer assim. A linguagem também é uma instituição, né? Ô Zé, tá tão bom conversar com você aqui. Você tá, tá numa boa. Você tá. Como é que tá a vida, assim? Você tá pretendendo voltar à política? Como é não, que tá? Não. Conde, você sabe que eu fizer um balanço da minha vida, eu passei mais tempo dentro da política do que fora dela. Então vamos lá. Desde o momento em que eu me elejo presidente do Centro Acadêmico, 22 de agosto, me tornei um militante filiado ao PT da primeira hora, de 1980, eu tenho atuado politicamente. Fui secretário de governo da Luiza Erundina por 4 anos, depois fui vereador de São Paulo por 8 anos, da 12, sendo que 2 deles eu fui presidente da Câmara de São Paulo, depois fui deputado federal por mais 8, então você coloca 20, aí depois eu fui ministro da Justiça e advogado-geral da União, coloca 6 anos. Então, nós estamos falando aí em 30 anos, um pouco mais de uma vida em que eu cuidei exclusivamente, prioritariamente, da vida política. Deixei um pouco escanteado minha vida acadêmica, que eu adoro. No fundo, eu sou professor, eu gosto de ser professor, eu gosto de escrever. Depois do impeachment, passei a me dedicar a isso. Estou recuperando meu tempo perdido na minha docência, dando muita aula, escrevendo, buscando as titulações que eu não tive nesses 30 anos, porque a vida política me permitiu. Oi? E advogando também. E advogando. Eu sou advogado dos tribunais superiores, tenho um escritório em Brasília, sou associado aqui em São Paulo no escritório, que é do Marco Aurélio Carvalho, e a gente é sócio e amigo de muitos anos. O Marco Aurélio Carvalho. Aliás, mandar um abraço para o Marco Aurélio Carvalho. Faz tempo que eu não falo com você, Marco Aurélio Carvalho. Cadê você? Cadê? Eu falei com ele agora há pouquinho. Ele falou, você vai no prerrogativo. Mas eu falei, claro, estou lá. Porque ele sabe que eu sou meio esquecido e meio atrapalhado. Então ele já me lembrou que eu tinha que estar no programa. Você esquece, né? Não, eu sou atrapalhado mesmo. Um dos lados engraçados da minha vida são os meus esquecimentos e as minhas atrapalhadas. Sério, um dia só para falar dela, vocês vão morrer de rir. É muito engraçado. Agora, Zé, você sabe que essas coisas a gente não escolhe, né? Ir para política ou não ir para política, né? E eu tô vendo você assim, né? Você tá, é claro que a docência ela completa essa energia, né? Mas eu tô vendo energia sobrando aí, rapaz. Mas, rapaz, se eu te falo uma coisa, eu tô tão bem como eu tô, né? Sabe o que que é? Por exemplo, talvez a maior parte da minha vida eu sempre tive defendendo aquilo que eu acredito, mas dentro dos limites institucionais que as minhas funções exerciam e admitiam. Hoje eu posso falar o que eu quero, não tem problema nenhum. Eu falo o que eu quero, não tenho responsabilidade institucional nenhuma. Se eu tenho que criticar alguém do meu campo, eu critico. Se eu tenho que elogiar, eu elogio. Tomo as cautelas devidas para não ser mal educado, para não ser grosseiro, mas eu posso expressar. E sabe que isso é bom? É um sentimento que eu não tinha tido na minha vida ainda, desde os meus 29 anos de idade, quando eu fui secretário de governo da Luiza Erundina, né? Então, eu estou curtindo esse momento. Sou chamado para participar de debates, né, como esse que nós estamos fazendo. Você esse é um debate de companheiros, de amigos. Pode estar mais presente. Sempre que, quiser, sempre que você quiser, é um privilégio, é um prazer. Ou seja, eu não estou longe da política, porque eu sou um cidadão e, como tal, eu falo as bobagens que eu tenho para falar. Mas, ao mesmo tempo, eu não estou com aquele encargo institucional. E isso me dá uma leveza, rapaz. A gente está percebendo, Zé, estamos percebendo isso. Olha, vamos para o bate-papo aqui, que o pessoal está participando bastante. Vamos. Ana Pimenta, sofri naquele momento e estou curtindo a história. Júlio César Beraldi, frase do dia: se tivesse uma guerra, queria ter a Dilma como general. Olha, é uma frase bonita mesmo, é potente, hein? José, choramos juntos, agora precisamos de um livro para enxugar as lágrimas. Zé, tem que sair um livro disso, hein? Não vai Você sair? Sabe que eu tenho... Vai... Tem 3 livros para fazer. Um eu estou terminando agora, que é a minha tese de doutoramento Salamanca USP, que vai ter uma partezinha do impeachment, porque o meu livro, a minha tese é a crise do Estado de Direito. Tá? Então eu vou fazer um estudo de caso no final. O que é Estado de Direito? A crise do Estado de Direito. A crise do Estado de Direito. Estado de Direito. Perfeito. Tá? É o que eu estou estudando hoje, estou terminando agora, devo acabar daqui um mês, apresento. Então, eu tenho outro livro que eu fiz com o professor Alessandro Soares, que é um querido amigo, em que fala do impeachment na perspectiva jurídica. Analisa o impeachment, o instituto, etc. Mas tem um terceiro livro, que esse eu quero fazer, que é a história do impeachment contada pelos bastidores. Tá? Esse eu quero fazer.
É importantíssimo ter, não só esses que você está escrevendo, mas livros, mais livros sobre a fraude que foi aquele processo. Né? Claro. É isso que vai sedimentar a interpretação histórica, né? Eu concordo. Mas você sabe, Conde, que eu fico pensando, nesse terceiro livro eu tenho tanta coisa para dizer que tem horas que eu acredito que eu tenho que dizer e publicar depois da minha morte, sabe? Porque eu vou ser tão... é tão processado, tão... Vou falar algumas precisa coisas. Precisa não. Falar, rapaz, mas vai me dar tanta dor de cabeça dizer algumas A gente coisas defende você. Tá fora da vida. O Gilberto Geraldi, Tony Garcia pediu desculpas para a Dilma, é verdade, recentemente a gente viu isso. Parabéns, Leila parabéns, Matos. Tony. Continua sendo do PT? Ela pergunta para o Zé. Continua, né? Não, sempre, sou do PT. Estou distanciado de uma atuação partidária mais orgânica, mas sou petista de carteirinha. Desde criancinha, né? Desde criancinha. E olha que muitas vezes tentaram me oferecer situações para sair do PT, para disputar cargos eletivos, que naquele momento eu queria, né? Como ser candidato a senador ou ser candidato a prefeito de São Paulo, etc. Eu nunca aceitei. Olha só que bacana, isso a gente não sabia, mais uma novidade aqui, mais um furo. É verdade. Sérgio Capilé, se Marina Silva tivesse ido para o segundo turno em 2014, não teria ganhado a eleição, ela pergunta, e assim ocorrendo, teria havido o golpe neoliberal, e depois a extrema-direita teria chegado ao poder em 2016, 2019? Capilé, agora você fritou os meus neurônios aqui, é uma ginástica. Mas o Capilé, ele está fazendo uma pergunta que é a mais difícil de responder, que é o C. Se acontecer isso, depois se acontecer aquilo, tal. Eu não tenho a menor ideia. Eu não sei como é que teria sido um governo de Marina Silva se ela tivesse ganho aquela eleição. Sinceramente, eu não sei. Inclusive, como é que seria a sua base de apoio, porque ela ficaria bastante imprensada entre os derrotados, que seríamos nós, e seria o neoliberalismo, e ela teria que fazer uma composição. Não seria uma composição simples, porque ela teria ido, provavelmente, para o segundo turno com Dilma Rousseff. E aí, então, o PT comporia a base de Marina? Eu acho que até deveria compor, mas não seria uma equação simples naquele momento, não. Tá? Então, eu não saberia dizer como é que seria o governo Marina Silva caso ela tivesse ganho. Esse C eu já não consigo responder. Depois, os outros Cs que viriam, então, eu, menos ainda. É um exercício de xadrez aqui. Deixa eu trazer você mais para perto aqui, que se eu não fizer essa pergunta para você agora, o pessoal vai me bater. Né? Todo mundo, não, pergunta isso para o Zé e tal. E você já respondeu essa questão em alguns momentos, mas vamos reformular, né? Você era ministro da Justiça quando a Lava Jato estava ali começando a se fortalecer. Olhando para esse momento, as coisas que passaram pela sua alçada, olhando a Lava Jato, quer dizer, o que, que ocorreu exatamente... Né? A gente sabe do conservadorismo desse mundo do Ministério Público, nesse setor de caça à corrupção, essa coisa populista e tudo mais, mas a Lava Jato desequilibrou, né? E, inclusive, muito, levou o presidente Lula para a prisão. Que balanço que você faz desse período sua responsabilidade sobre esse processo? As pessoas, muitas vezes, superestimam o peso da caneta e achavam que a gente podia evitar muita coisa, né? Então, eu fui muito acusado. Aliás, era engraçado, viu? Quando eu costumo dizer isso, eu fui muito acusado pela esquerda de ser um bundão, né? De não tomar as atitudes que devia fazer para evitar os desastres. E fui acusado pela direita de aparelhar a Polícia Federal para investigar, por exemplo, o cartel do metrô em São Paulo. Então, vocês decidam se eu aparelho ou se eu sou bundão. As duas coisas não se tornam possíveis e compatíveis do ponto de vista lógico. No fundo, as pessoas imaginam e fazem uma confusão demoníaca que o ministro da Justiça pudesse chegar assim e falar assim: não cumpra essa ordem do Sérgio Moro. Ou que ele pudesse falar: senhor delegado, o senhor pediu isso, eu estou em desacordo, o senhor está afastado. Ele volta no minuto seguinte para o cargo, para a ação da Justiça. E vamos lembrar o contexto social que nós estamos vendo naquela época. Então, tudo era muito difícil. Eu me lembro, o Conde, de uma coisa curiosa. Eu tive uma participação indireta, de certa forma ativa, naquele episódio do hacker na situação do Sérgio Moro. Por que, que eu tive? Porque o hacker procurou a então deputada Manuela Dávila, né, para que ela divulgasse aquele material. E Manuela Dávila, no momento que estava contactando com o hacker, ela é minha amiga de muitos anos, me ligou
Falou, o que que eu faço? Tem um cara aqui, que eu não sei quem é, que está passando aqui as mensagens. E eu falei, Manuela, isto é fria. Vamos lá, isto é fria. Não acho que isso aqui é sério. Você vai ser candidata, ia ser candidata. Falei, isso aqui pode ser armação contra você, toda a cautela. Porém, vamos aprofundar um pouco mais o diálogo. Tá? E eu ficava no telefone com ela, e ela falando lá com o hacker. Né? Isso foi um dia das mães, inclusive, mas vamos esquecer desse momento. E eu pego e aprofundo, e aí na conversa falando, Manuela, você não tem como publicar isso. Faz um teste, fala para passar para a imprensa. Como é que ele vai responder? Para a gente testar se é armação ou não. Aí ela fala e fala, ah, não vou passar para a imprensa brasileira é vendida, etc. Eu falei, bom, isso não está me cheirando bem. Fala que você vai passar para jornalista de confiança. Você bota ele em contato. Ela fala, ele fala, ah, não sei o que e tal. E aí, na conversa com a Manuela, surge o nome do Glenn Greenwald. E aí, olha, fala para ele passar para o Glenn. O Glenn tinha investigado o Snowden. Ele vai dizer que o Glenn era vendido? Você pode ter as... Se você quiser fazer o Glenn Greenwald, mas não, que ele é um vendido. Não é? O cara foi perseguido pelos Estados Unidos inteiro. Quer dizer, e quando ela fala do Greenwald, vamos contar, você não quer contactar com o Greenwald? O hacker gosta. Aí eu falei, epa, então isso não é uma armação, Manuela. Das três alternativas, armação, ele é doido ou é verdade, a que eu achava menos plausível é que fosse verdade, claro, mas a primeira eliminou, então nós temos duas. Se você vai à polícia nesse momento falar isto, o que que acontece? Está morto. E se for verdade? Então, naquele momento, a gente conversando pelo telefone, decidiu que ela passaria para o Greenwald, claro, para ele examinar. Eu falei, ele vai ter condições de examinar se esse cara é louco ou não é louco. Tá? E aí, então, toma-se essa decisão. Toma-se essa decisão, vai para o Green, e o Green retorna para a Manuela dizendo, é quente, até logo passar bem. Eu vou cuidar do assunto. Eu vou cuidar do Veja, assunto. Diga quando você. Eu vejo essas, as mensagens de Moro e Dallagnol, eu falo, olha como a vida é curiosa. Aqueles que diziam que eu podia fazer alguma coisa ainda acham isso? Vendo o conluio do juiz, do Ministério Público, permanentemente fazendo as coisas. O ministro da Justiça, que tem que executar a ordem judicial, vai fazer o quê? Vai mandar prender o Moro? Eu me lembro que quando eu abri uma sindicância para apurar escutas na cela do seu Iacef, o Moro ligou para o diretor-geral da Polícia Federal e disse, o senhor está sendo intimidado? Porque eu vou informar o senhor Tribunal Federal que o senhor está sofrendo intimações do ministro da Justiça. Ele falou, não estou sendo, ele está certo. O Leandro Daiela foi muito correto, ele está certo, ele tem que abrir sindicância, tinha certo. Ele falou, não tem intimidação nenhuma aí, doutor Moro. Você vê como era o negócio. E ele era o Deus naquele momento. O que ele falasse caía. Ou seja, nós tínhamos uma situação muito delicada para cuidar. O que esperavam que eu fizesse? Que eu descumprisse as ordens judiciais? Que eu tirasse delegados? Que eu achasse... Porque, veja, a Polícia Federal invadiu a Polícia Federal. Sempre com ordem judicial. Sempre com ordem judicial. Como é que você vai descumprir? Ah, eu vou afastar um delegado porque cumpriu uma ordem do juiz, mas ele pediu. Se ele pediu, o juiz deu. Qual é a ilegalidade que ele cometeu para que eu possa questionar na justiça? Não tem, por mais abusivo que eu achasse. Então, esta situação que foi criada lá é que gerou uma situação. Ah, está vendo, você não faz nada. Mas o que você quer que faça? O Márcio Tomás Bach já tinha passado por isso. Não nessa gravidade e intensidade, porque ele havia comentado, um grande amigo. O Márcio, quando teve a prisão do irmão do presidente Lula, ele foi muito acusado. E ele falou, o que eu posso fazer? Claro, eu me lembro disso. Vavá, né? Não, foi o Vavá. Vavá. A operação de busca e apreensão no Vavá. Busca e apreensão. Mas teve, não sei se foi prisão, já, agora o tempo já me traz. Foi busca e apreensão. Ou seja, o que eu posso fazer? É para desgastar o Lula? Eu não sei, mas o que eu posso fazer? Tem ordem judicial. Ou seja, são situações que as pessoas não entendem em geral. Não é? Deixa eu aproveitar então te perguntar sobre o que nós estamos vendo agora, né? Fazer um pequeno parênteses aqui. Com a tentativa de golpe no dia 8, uma coisa traumática, terrível. O Flávio Dino está no Ministério da Justiça, nós vemos a atuação forte do Alexandre de Moraes. E as coisas estão caminhando, tem a investigação sobre o Bolsonaro. Como é que você está vendo a atuação do Estado, das instituições, com relação a essas ameaças e aos crimes cometidos recentemente pela facção criminosa do governo anterior? Eu acho que o Supremo chegou ao limite, tá? Ele está numa linha tênue entre o arbítrio e aquilo que deve ser feito, e eu entendo isso, e acho que as decisões do ministro Alexandre de Moraes foram corretas. Em que sentido? Naquilo que já
A teoria do direito constitucional já apontava, quando se desenvolveu, na época do nazismo, uma visão da democracia militante, ou da democracia defensiva, como nós chamamos hoje. Claro? O que, que é essa ideia? No fundo, a democracia ela envolve um paradoxo. Qual é o paradoxo? Ele é o único sistema que pode permitir que as pessoas lutem dentro dele pela sua destruição. Claro? E isto é absolutamente inaceitável. Ou seja, a democracia, ninguém pode permitir a sua destruição a partir das suas premissas. Então, é nessa visão que se desenvolve a teoria de Karl Lowenstein da democracia militante, ou seja, eu posso chegar ao limite para defender a democracia dentro daquilo que a democracia me dá. O que não significa que isso deva ser perpetuado depois que as situações foram normalizadas. Eu acho que a visão da democracia militante, ou democracia defensiva, garantiu no Brasil, a partir do Supremo Tribunal Federal e sobre a ação do ministro Alexandre Moraes, as decisões que tinham que ser tomadas e que ninguém mais poderia tomá-las para salvar o país. Então, portanto, eu não acho que foram erradas. Se você olhar do ponto de vista da normalidade dos fatos, e eu sei que muitos advogados e penalistas e professores fazem isso, falam assim, ah, mas isso aqui pode ser questionado aqui, etc. Então, senhores, a questão que está em jogo é a da democracia militante, a defesa democrática. Não nos autoriza o arbítrio despudorado, mas no limite da tese da sustentabilidade constitucional eu tenho que agir. Claro? O direito não se interpreta de forma neutra, porque ninguém é neutro. As pessoas... Há uma confusão entre imparcialidade e neutralidade que é perversa. Ninguém é neutro, ninguém faz interpretações neutras. E eu tenho, como democrata, o dever de não neutramente interpretar todas as possibilidades jurídicas no limite daquilo que a institucionalidade me dá para defender a democracia. E acho que o ministro Alexandre de Moraes assim o fez. Claro, então, por isso eu tenho defendido muito o ministro Alexandre de Moraes. Ah, mas isso vai acontecer no futuro. Bom, se acontecer no futuro, está errado. Porque isso são questões ou certas situações que se colocam na defesa das instituições democráticas. Mais do que nunca, a visão de Karl Lowenstein contra o nazismo deve ser ressuscitada na cabeça dos juristas e naqueles intérpretes que hoje consideram o que acontece no Brasil. Eu não posso aceitar que a democracia seja destruída por aqueles que querem se apropriar dela para esmagá-la. Isso é inaceitável. Estamos vivendo isso. Olha, vamos para o último bloco aqui da nossa conversa, meu querido Zé Eduardo. Tem comentários que chegaram, que o pessoal não para de participar, de mandar mensagens. Verônica Nascimento, a esquerda tem optado pela acomodação conveniente em detrimento da luta política que transcende o período eleitoral, numa medida bizarra. Amo Dilma. Olha só que qualidade dos nossos bacana internautas aqui, das frases, das pontuações. Corra e seja feliz. Mudei meu pensamento sobre a atuação do Zé Cardoso a partir dessa entrevista. Parabéns. Olha que bacana, Zé. Bacana, obrigado. Aí, Lorena Pires, ouvindo Zé Cardoso, lembro do livro do Jacob Gorender, Combate nas Trevas. Extremamente importante para entender as participações da esquerda na história brasileira. Sérgio Capilé, mais uma vez aqui, perguntei isso porque a campanha de João Santana em 2014 foi muitíssimo agressiva, beirando discurso de ódio. Talvez ele tenha lançado um bumerangue, não? Eu não sei se eu concordo com essa frase do Capilé, mas, enfim, não vai dar tempo da gente entrar nesse tema, nesse momento, meu querido Capilé. Afra Humberto Peixeiro colaborando conosco. Eliana Rodrigues, ministro, você falou em pragmatismo da esquerda, e agora não estamos sendo pragmáticos demais e correndo risco de sermos golpeados novamente? Um minuto para essa resposta? Dois? José, para dar tempo de eu mostrar mais um vídeo e te passar a palavra mais uma vez. Vamos lá, então, rapidamente. A acomodação da esquerda, ela é problemática. O sistema coopta, gente. Eu fui parlamentar por 16 anos e eu sei como o parlamento coopta. Ele ensina e coopta. Ele ensina a conviver na pluralidade, mas ele coopta para acomodação. Isso é muito delicado. É nisso que os parlamentares e os movimentos sociais têm um papel muito importante na sua atividade, para impulsionar. Mais uma vez aqui, vamos aguardar segundos. A volta do Zé Eduardo. Tá boa a entrevista, né, gente? Fala a verdade. Muito boa. Então voltou, pronto. Então, voltou. Essa situação de acomodação que realmente acaba acontecendo com uma decorrência do fato de você disputar dentro do sistema. E por isso que você não tem que sempre manter um partido muito vinculado às suas bases, com uma energia social grande para que seus parlamentares sejam cobrados.
Sou contra, muitas vezes, que pessoas permaneçam muito tempo exercendo mandatos, etc., porque elas tendem a se acomodar. E aquilo que a pluralidade que o parlamento nos ensina a conviver, que é saudável, por outro lado, ela leva a acomodações e situações que as pessoas perdem o seu vigor. Tá? É basicamente... Basicamente. Zé Eduardo, mais um trecho da sua fala naquele momento fatídico da história brasileira, para você fechar depois comentando esse processo aqui. Vamos lá. A presidente da República fosse afastada, mesmo não tendo praticado qualquer ilícito. Isso hoje, essa semana, se confirmou. Zé, o que que... Eu vou simplesmente passar a palavra para você dizer se tem alguma coisa que você gostaria de dizer sobre esse momento, o momento que o Brasil está vivendo agora, o momento da Dilma, enfim, para você usar a palavra do jeito que você quiser, meu querido. Olha, Conde, muito obrigado pela sua oportunidade de até poder usar a palavra agora. Eu acho que essa parte que você selecionou do discurso é exatamente aquilo que se encaixa no que foi decidido pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região essa semana. Por quê? Embora esse tribunal tenha dito que Dilma Rousseff não poderia ser punida numa ação civil pública, porque estava submetido ao processo de impeachment, ele reconhece, em relação aos outros atores e réus desse processo, que não havia dolo. Que mesmo que eu discutisse situações de legalidade e ilegalidade, que não existiam, não havia dolo, não havia ato doloso a ser responsabilizado. E por isto, então, ficar com esta afirmação descaracterizado o impeachment, porque o impeachment só pode ser feito com ato doloso. E nós tínhamos demonstrado no processo que Dilma não havia praticado, que não havia ato doloso, que não havia crime. Por que que não havia crime? Porque todos os governos anteriores faziam a mesma coisa. E, de repente, o Tribunal de Contas da União veio e disse: olha, isso aqui não pode ser mais feito. E aí, então, aplicou uma variação retroativa para poder atingir Dilma. Um absurdo jurídico, um absurdo político, um absurdo ético e um absurdo democrático. Então, essa decisão do TRF, ela se harmoniza inteiramente com isso que nós falávamos nesse processo. Ou seja, pegaram fatos para se ajustar, pegaram fatos para procuraram fatos para se ajustar a uma tese absolutamente insustentável, que agora acabou de ser descaracterizada de vez pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Então, é aquilo que eu te digo, né? É gostoso, em vida, ver a verdade do que era afirmada por nós e era considerada como mentira por muitos. Assim, dá uma felicidade imensa, né? Você poder ver que aquilo que você disse não era um engodo, aquilo era a mais absoluta verdade, que a história vai escrever a verdade dos fatos em relação a Dilma Rousseff. Zé Eduardo Cardoso, brigadíssimo. Obrigado você, Conde, em atender o nosso pedido. Obrigado demais, obrigado a todos que nos acompanharam aqui no Prerrogativa. Semana que vem estamos de volta. Valeu. Conde, um grande abraço e até a próxima.